Opa, tudo bem? Você está estudando para a Polícia Civil São Paulo e precisa aprender equivalência lógica? Ou então, está estudando para qualquer concurso e sofrendo com equivalência lógica? Então vem comigo que esse vídeo é para você. Eu sou o professor Renato Oliveira e nesse vídeo eu vou te ensinar, nesse quiz, equivalência. Você vai aprender, vai aplicar e vai acertar. Mas antes da gente começar, inscreva-se no nosso canal e ative as notificações, porque todo dia tem vídeo novo e você vai ver aqui no assistir. Agora, vamos lá. Aqui estão minhas redes sociais, ó. Troco o like, sigo de volta, estão elas aí, e bora para a questão. Muita gente me pergunta assim, Renato, como é que eu sei que o problema é de equivalência? Cara, essa é a parte mais simples. Por que eu digo que essa é a parte mais simples? Porque só de você ler com o que eu vou te ensinar agora, você já vai identificar. O que eu vou te ensinar agora é muito poderoso e todos os nossos alunos usam, que é o que nós chamamos de método 250, ok? Mas, Renato, o que é o método dos 50? É um método muito poderoso, onde só de ler você já resolve 50% da questão. Isso mesmo, você vai ler e vai resolver 50% da questão. Não acredito. Sim, por quê? 50% da questão consiste em você identificar o que o problema quer. Então, se você identifica, você consegue resolver. Vamos lá? Para isso, basta sublinhar. Vem comigo. Uma afirmação logicamente equivalente. A afirmação é logicamente equivalente à proposição. Se descubro a lógica de formação da sequência, então encontro qualquer termo. Perdão? Olha só, como é que vocês vão saber que o problema é de equivalência? A questão vai colocar escrita equivalência. Ou ela coloca escrita equivalência, ou pede algo igual ao que ela escreveu. E equivalências são duas que vocês têm que saber. Essas duas relacionam um conectivo chamado se então, condicional, se você quiser. Para isso, eu vou abrir aqui, tá? E aqui no método MPP, nós chamamos as equivalências de equivalência 1 e equivalência 2. Eu vou te mostrar o que deve ser feito. Olha para cá. Equivalência 1 e a 2. Na equivalência 1, galera, a gente fala que é o nega tudo e inverte. Show de bola? E na equivalência 2, galera, a gente fala que é o neimar, para você aprender e não errar. O que que é o neimar? Você nega na frente, muda pelo ou e mantém atrás. Correto? Exemplo prático, vem comigo. Eu boto aqui, se A, então B. Se A, então B. Show? Usando a equivalência 1, como é que fica aquela que é equivalente? Eu nego tudo e vou negar tudo e inverter. Mas, ó, o se então aqui, ele permanece, não tem troca na equivalência 1. Aí você nega tudo e inverte, ó. Vai ficar não B, não A. O tio representa a negação, tá? Então fica senão B e não A. Tem que negar tudo e inverter. Mas, Renato, e se eu quiser usar a equivalência 2? Dá? Dá. Só que a equivalência 2, o mais importante que você tem que prestar atenção é que tem a troca do se então para o ou. Tem essa mudança de conectivo. Então, para usar a equivalência 2, você vem na frase original, tá? Na frase original. Tira o se então e coloca o ou, primeira coisa. Depois você bota o neimar para jogar, que é nega e mantém. A, se eu negar, vai ficar não A. B, mantém não A ou B. Tudo bem? É assim que a gente vai fazer a partir de agora. Show? Beleza. Agora que você aprendeu, entenda uma coisa, são processos. Primeiro processo. Você vai aprender aqui de verdade, não vai decorar, porque você decora e vai esquecer. Primeiro processo, você vai identificar que o problema é de equivalência. Segue esse passo a passo que tu aprende. Segundo processo, saber usar as duas equivalências. Acabei de te ensinar. Terceiro processo, encontrar a resposta. Mas, Renato, para encontrar a resposta, qual das duas eu uso? A gente aqui no método MPP sempre fala, começa usando a equivalência 1. Se tiver resposta, você marca. Se não tiver, você faz a equivalência 2. Simples. Então vamos lá. Vamos fazer a equivalência 1 aqui. Eu até trouxe a frase para cá.
Na equivalência 1, não tem troca de conectivo. Então, C, então, ele permanece. Deixa eu ver, tá legal. Aí, vamos lá. O que eu tenho que me preocupar é negatura inverter. Ó. Encontro qualquer termo, vai ficar se não. Encontro qualquer termo. Então, descubra a lógica de formação. Não descubro. A lógica. Vou dar uma abreviada, tá? Pronto. Essa é a equivalência 1. Agora eu vou ver nas respostas se tem. Ó. Se não encontro qualquer termo. E está fora, não tem equivalência. Se encontro qualquer termo, está fora, porque tem que ser não encontro. Descubra a lógica ou, opa, não é equivalência 1, então vai ser equivalência 2. Aí o que a gente faz? A gente volta naquela original, tira o C então e coloca, vou deixar aqui só a tela, que aí fica melhor, tá bom? Só a tela, tá bom? Ó, a gente volta no original, tira o C então, coloca o ou. E aí bota o Neymar para jogar, que é nega e mantém. Descubra a lógica de formação da sequência. Vai ficar não descubro a lógica. Vou dar uma abreviada, tá? Ou mantém encontro qualquer termo, tá? Ou encontro qualquer termo. Agora tem que ver essa equivalência 2. Eu tenho que ver qual das opções tem isso. Vai ter. Perdão. Ó, letra D. Descubra a lógica. Tá errado, porque tem que ser não descubro. Tá bom? Letra D. Não descubra a lógica de formação ou... Até aí tá certo. Não descubra a lógica de formação ou... Não encontro qualquer termo. Tá errado. Por quê? Tem que ser encontro. Daí só sobrou a letra E. Não descubra a lógica de formação ou encontro qualquer termo. Muito bom. Esse é o meu gabarito, letra E. Fica aí que eu tenho um convite para você. Tá? Tenho uns convites para vocês. Presta atenção, voltei. Olha só, pessoal. Semana que vem nós vamos fazer a semana da matemática e raciocínio lógico, tá bom? Para se inscrever, clica aqui embaixo. Aqui embaixo tem em algum lugar, tem um link da Semana da Matemática e Raciocínio Lógico e você vai ter de 9 a 15 de dezembro aulas exclusivas que você só vai conseguir assistir se você se inscrever e olhar o seu e-mail, porque nós vamos enviar o link para você assistir por e-mail. Não vai ser, é uma coisa totalmente à parte aqui do YouTube, tá? Não vai ficar disponível no YouTube, você vai ter essa semana exclusiva. Então, se você quer participar, clica aqui embaixo e inscreva-se, que vai ser sensacional. Você vai aprender a interpretar problemas, nós vamos te ensinar a técnica que nós ensinamos. Perdão, no método MPP para interpretar, mas é o método 50, só que a gente vai aprofundar mais, tá? Você já conhece o método 50, a gente vai aprofundar mais. Você vai ver que qualquer pessoa é capaz de aprender matemática e raciocínio lógico com o método MPP, porque nós vamos mostrar o método ali na íntegra com aulas teóricas, tá bom? Então, não perca, a Semana da Matemática e Raciocínio Lógico do IRLM está sensacional. Inscreva-se. O outro convite, amanhã... Acho que 19 horas nós vamos fazer a correção da última prova da Polícia Civil de São Paulo. Então não percam. Amanhã, 19 horas, correção da última prova da Polícia Civil de São Paulo. Não percam. Show de bola. E se você chegou até aqui, meus parabéns. Muita gente não chegou até esse momento no vídeo. Eu espero que você tenha entendido. E faz uma coisa, eu te desafio a você treinar, pegar a questão e resolver. Depois que você tiver... botando aqui em prática o que eu te ensinei, porque o que eu te ensinei aqui é muito poderoso. Se você estiver botando em prática o que eu te ensinei, me marca lá no Instagram, que eu vou compartilhar lá. Faz um stories e me marca, que eu vou compartilhar lá, para que mais pessoas vejam que aplicando o método MPP, a coisa acontece. Show de bola? Beleza, então, galera. Te aguardo na Semana da Matemática e RLM. Um beijo, até lá.